Rapaziada, acabei de comprar a minha camisa de time, galera. É do Portugal, vocês vão ver. Ah, pessoal, vou fazer uma propaganda aqui em Aparecida. Fala, bermudinha Red Bull. Tem bermudinha, Red Bull, camisinha time, top. Malinha boa. Aí sim. Sim. Você já está falando. Bermudinha original. Essa não tem, essa aqui não tem. Essa aqui não tem. Tem. Eu não tenho. Não. Tem Master City, Master Light, Miami. Original, eu tenho lá em casa uma coleção de coisas de time lá em casa. Eu tenho. Lá. Ah, as bermudinhas, tem. Essas aqui, as top, hein? Hora, hein? Essas oh, top, é de novo. Entendeu? A qualidade de primeira. De primeira. Top. Traz a galera pra comprar aqui. Ah, galera, pode. Pessoal, vim aqui comprar quem é aparecido aqui, ó. A moda Brasil. Moda Brasil. Ah, tem até toalha. Top Moda Brasil, ó. Tem tudo aqui. Tem toalha do Santos aqui? Do Santos, não tem. Eu tenho uma do Santos, eu volto só pra minha coleção, ó. Tem bermuda. Aí, galera, tem bermuda. Ah, tem camisa pra criança, Maria Isabel. Ah, tem... A minha sobrinha gosta dessa camisa. Ela ama esse desenho. Ó, camisa, parecida, religioso. Tá pega, tem tudo. Tem boné. Aí sim. Bonito. É, qualidade na linha. Ele é de time, ó. De time de futebol, tem tudo, ó. Tem de polo. A camisa do Bahia bonita, ó. Aí galera, tem que comprar. Na Moda Brasil aqui, galera. As camisas de botão, ó. Muito lindas. Tô show. Isso aí, galera. Isso aí. Tem top, calça. Isso aí. Arrasou, amigo. Arrasou. Chique. Pode deixar aí que vai seguir o seu like. Aí, galera, gostou dessa propaganda? Deixa muitos likes. Não sei no canal Matheus Barbosa, Vlog 20. Até o próximo vídeo. Fui.